Conheça um pouco mais sobre essas mudanças. 1. Ampliação da carga horária. A carga horária mínima de todas as escolas brasileiras será ampliada. De um total de 800 horas anuais, todo estudante deverá ter ao menos 1.000 horas de estudo. O novo ensino médio traz ainda a expansão das escolas de tempo integral, aquelas em que o estudante tem mais tempo na escola para realizar estudos, clubes e oficinas, prática esportiva, apoio no desenvolvimento de seu projeto de vida, entre outras atividades. O governo federal irá investir até R$1,5 bilhão para ampliar a oferta de escolas em tempo integral. Isso significa cerca de 500 mil novas matrículas no novo ensino médio. 2. Itinerários formativos. Todo estudante de ensino médio poderá escolher os conhecimentos em que irá se aprofundar, considerando as possibilidades das escolas de sua região. Das 3 mil horas do novo ensino médio, estudantes poderão escolher ao menos 1.200 horas. Esses são os itinerários formativos, que podem tanto aprofundar nas áreas do conhecimento, como na formação técnica e profissional. Para auxiliar os estudantes na capacidade de fazer escolhas responsáveis, o novo ensino médio torna obrigatório que todas as escolas desenvolvam seu projeto de vida. Ou seja, os estudantes poderão se aprofundar naquilo que mais se relaciona com seus talentos e suas vontades, contando sempre com o apoio de sua escola para realizar essas escolhas. 3. Base Nacional Comum Curricular. A Base Nacional Comum Curricular, BNCC, é um documento que descreve quais são as aprendizagens essenciais, aquelas que todo estudante brasileiro tem o direito de desenvolver. As escolas terão autonomia para incluir novos conhecimentos e trabalhar da forma que melhor converse com sua realidade local. Contudo, a BNCC estabelece quais são os conhecimentos que devem ser garantidos a todos e todas. Esses conhecimentos estão tanto relacionados a todas as disciplinas, língua portuguesa, matemática, biologia, história, geografia, física, química, educação física, artes, sociologia, filosofia e inglês, quanto ao desenvolvimento de competências importantes para a vida em sociedade. Todas essas mudanças são essenciais para reverter o contexto de estagnação que vivemos hoje no ensino médio. Não podemos mais aceitar uma escola desconectada do mundo em que vivemos e em que nossos jovens não aprendem o suficiente. Conheça mais e apoie na construção de um novo ensino médio para todos e todas!